Se calhar, então, se a senhora quiser, é o calo, você ouve e nesse momento já pode responder e eu traduzo. Este verão hemos tenido algumas apresentações muito interessantes. Y bueno, y ahora dentro de nuestro programa Intrépida, programa de transfronterizo entre España y Portugal, pues celebramos este encuentro con Dulce María Cardoso. Quería darle la bienvenida a todos ustedes y a continuación de forma directa, después ya diré unas palabras de introducción propiamente al acto, dar la bienvenida a Laura Fernández, directora del Instituto Andaluz de la Mujer, que nos quería acompañar presencialmente, pero en fin ha tenido un incidente derivado precisamente de la pandemia y tiene que intervenir online. Así que Laura, no sé si la tenemos en línea. Sí. José Manuel, ¿me oí? José Manuel. ¿Se me oye? Sí. ¿Se me oye? Ah, vale. Bueno, pues buenas tardes. En primer lugar, agradecer a la Fundación Tres Culturas y en concreto a José Manuel Cervera, su director, la invitación a participar del Instituto Andaluz de la Mujer en este encuentro en torno al libro La vida normal de Dulce María Cardoso, una de las más importantes escritoras portuguesas en la actualidad, presentada por la periodista y traductora Pilar del Río, profunda conocedora de la literatura y cultura de nuestro querido país vecino. La cita está enmarcada dentro del proyecto Intrépida Plus, una iniciativa liderada por la Fundación Tres Culturas que supone la continuación de un proyecto anterior, Intrépida, puesto en marcha con el objeto de dar visibilidad y reforzar las múltiples afinidades y conexiones existentes entre Portugal y España, atendiendo fundamentalmente al enorme potencial de las mujeres empresarias en ambos territorios fronterizos, lo que enlaza de lleno con la política del Instituto Andaluz de la Mujer de dar visibilidad a la mujer en diferentes ámbitos, cultural, social, económico y político, con el valor añadido de colaborar en esta importante labor con un país tan cercano como Portugal. Hay que decir que no es la primera vez que la Fundación Tres Culturas nos invita a estar en un evento de estas características. Ya el año pasado, en el año 2018, también estuvimos presentes el Instituto en la cita que organizaron en torno al libro Los tiempos del esplendor de otra autora, de una otra reconocida escritora como Lidia Jorge. La colaboración la colaboración mutua entre la Fundación Tres Culturas y el Instituto Andaluz de la Mujer viene de largo. Ya en el año 2009 y en concreto por una invitación de la biblioteca de la Fundación Tres Culturas, el Instituto Andaluz de la Mujer creó nuestros grupos de lectura en los centros provinciales de la mujer, grupos de lectura que siguen funcionando hoy en día y que cada año recogemos y leemos libros de mujeres, de escritoras importantes. Este año en concreto uno de los libros va a ser el de Dulce María Cardoso. Como digo, el Instituto Andaluz de la Mujer, dentro de nuestro ámbito cultural, a través del Centro de Documentación María Zambrano, celebramos todos los años una campaña que son Hojas Perennes, que lo que hacemos, como digo, es una serie de actos culturales en donde lo que queremos es la visibilidad de las mujeres escritoras. Por lo tanto, bueno, reiteramos nuestro agradecimiento a la Fundación Tres Culturas. Hacemos un ofrecimiento a continuar dentro de... ¿Está a seguir bien o español? ...que desde el Instituto Andaluz de la Mujer queremos fomentar, que es el cumplimiento de uno de los ejes de la ODS, del Objetivo de Desarrollo Sostenible, de crear alianzas entre administraciones. Espero que sigamos colaborando en el futuro con la seguridad de que habrá buenas ocasiones para la realización de muchas actividades que contribuyan a la igualdad real de mujeres y hombres. A Dulce María, parabéns en su libro y muy obrigado. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias, directora. Es un placer escucharte y espero que pronto te podamos ver por aquí, por esta casa. Muchas gracias. Gracias. Bueno, ya para continuar con el acto, bueno, quería en primer lugar un pequeño capítulo de agradecimientos.
Este um pequeno capítulo de agradecimento, se eu fizer na inversa de outras vezes, eu vou agradecer ao pessoal da Fundação que organizou o evento, e a Marichek também está aqui na casa, a Núria, e a colega Catarina, que não está aqui, mas é a pessoa responsável do projeto Intrépida. Quase todas elas mulheres, coisa que normalmente costuma ser uma garantia de sucesso. E eu queria dizer que é claro para vocês que arranjar um evento desta natureza e nestas circunstâncias tem uma série de dificuldades acrescentadas que elas e eles têm podido solucionar. Eu queria agradecer ao público. Também queria agradecer à Livraria Caótica, que tem colocado lá fora uma amostra da literatura portuguesa, evidentemente de Saramago, que é a insígnia da literatura contemporânea portuguesa. Também eu queria agradecer a cooperação da editorial Seix Barral. Eu não queria deixar por trás participantes neste ato dos clubes de leitura, o Centro de Documentação Maria Zambrano, a diretora Amaloca Feminista de Berlim, que continua a seguirmos com muita boa vontade, e queríamos dar os parabéns à rede de bibliotecas de Lourdes e às bibliotecas de Cantillana, San Lucas la Mayor, que costumam fazer parte destes eventos de maneira muito direta. E eu acho também que o Instituto Cervantes de Lisboa está a seguir o ato à linha. Não queria tomar mais tempo, mas num contexto como este é obrigação, é um dever agradecer aos participantes. Hoje celebramos este ato com a Dulce Maria Cardoso, que eu cumprimento com muito carinho, muito afeto, e estou certo que aqueles de vocês, se calhar os que estão aqui sabem mais do que eu, mas é uma das personagens mais importantes na literatura portuguesa contemporânea. O seu livro, O Retorno, teve um impacto incrível. Eu li aquele artigo da Elvira Lindo intitulado Devemos Conhecer-nos, que dizia como por vezes os espanhóis para nós é difícil reconhecer a afinidade que temos, que desfrutamos com a literatura portuguesa e a cultura portuguesa. E atos como este acho que são uma boa oportunidade, porque, além disso, estão enquadrados num projeto europeu de cooperação transfronteiriça que tem duas grandes virtudes. Uma, cooperar com as mulheres empreiteiras da faixa da fronteira do Baixo Alentejo, do Algarve e da Andaluzia, na área de Huelva, Sevilha, as áreas mais vizinhas à raia com Portugal. Eu queria animá-las a partilhar produtos. Estamos a trabalhar para as mulheres se tornarem mais visíveis nos motores de transformação do mundo no qual estamos a viver. E este projeto tem mais uma virtude, aquela de olhar para as mútuas caras e cooperar como irmãos, atingindo projetos significativos que podem ficar no nosso alcance. E é mais uma coisa que não tem a ver com o livro. Costumas a dizer, como disse o grande escritor Francisco Umbral, aqui eu vim a falar do meu livro. E temos também aqui Pilar del Rio, que está aqui juntamente com a Olga, que vai fazer as perguntas, vai formular as perguntas que foram feitas pelas pessoas que tinham interesse em fazer perguntas à autora convidada. Estou certo que vai fazê-lo com a precisão habitual. E a Pilar del Rio, eu tenho uma pequena biografia aqui comigo.
A mí lo que más me apetece decir, y lo voy a decir, aunque a lo mejor... O que yo tenía vontade de dizer... Es que cuando teníamos que 18, 19, 20... Cuando teníamos 18, 19, 20 años, todos namorábamos sí. con a Pilar. ¿Y por qué no me lo dijiste entonces? ¿Por qué no lo dijiste en ese momento? Porque yo tuve la cosa... Porque la yo... cosa, para mí en su momento muy importante... Para mí en su momento... De casarme con 20 años. Es que matrimoné con 20 años y en aquel momento ainda quería una fidelidad. Y... Pero es verdad y bom, que, é verdade que broma, além das que piadas, la, é que Sevilla, a Pilar na Sevilha dos anos 70 um emblema, era uma insígnia, um emblema, e foi um estímulo de que uma jornalista como ela, muito nova, na voz do Guadalquivir, o jornal da Rua La Ponte, foi uma luz no qual podíamos aferrar momentos muito escuros da nossa vida. Antes da democracia. Antes da democracia, ela esteve ali a falar alto para defender a liberdade e a democracia. E teve a oportunidade de conhecer a José Saramago, que não é qualquer coisa. Também há tempo que o conheceu, casou-se com ela, seguiu com ela todo o resto da sua vida, um personagem tão poderoso, tão abrangente. Foi tradutora de Saramago, da maioria das suas obras, uma parte importante das obras. As duas obras, e agora presidenta da Fundação Saramago. Elas viveram também em Lanzarote, mas agora Pilar vive em Lisboa e chefia a Fundação Saramago nessa Casa dos Bicos, onde tem a sede, uma joia. Nós ficamos muito orgulhosos do nosso pavilhão, mas para as pessoas que viajem a Lisboa que conheçam a Casa dos Bicos, onde a Fundação está sediada. Há já alguns anos ela tem... que tiene su cosa también, está envolvida numa coisa que não é pequena, que é o trabalho sobre a Declaração Universal dos Deveres Humanos, que é uma espécie de contraponto, mas não só isso. Uma coisa, uma declaração que deveria complementar a Declaração Internacional dos Direitos Humanos, deveres de conciliação e igualdade, que não estão recolhidos na Declaração dos Direitos Humanos, que não mexer a própria declaração. E ela está a promover essa iniciativa que foi apresentada nas Nações Unidas, e nós, como Fundação destas Culturas, estaremos preparadas para acolher qualquer promoção. Ela tem o prémio Luz Espanhol de Arte e Cultura. Desculpem se ocupei mais tempo do que devia, mas acho que Pilar merecia aquilo. E ela é de Sevilha, amiga desta fundação e de muitos dos que vivemos aqui por muitos anos. Muito obrigado por ter vindo aqui e peço desculpas à Dulce pela apresentação, que se calhar foi um bocadinho longa e prolongada. Pues ante todo, buenas tardes. Bom, muito boa tarde. Muito boa tarde, Dulce. Buenas tardes a todos. Obrigada. Boa tarde a todos. Querido. Obrigada. Saben, la llevaba puesta porque es el convento de Mafra de Portugal. Eu tinha a máscara aqui porque era o convento da Mafra em Portugal. Bueno, eu queria ensinar alguma coisa de Portugal. Eu queria agradecer as palavras que disseste de participar de maneira tão emotiva nesse projeto de direitos e deveres humanos e dizer que realmente o José Manuel Cervera e eu temos atravessado, como muitas pessoas, temos ultrapassado anos muito difíceis que foram desde a ditadura até a conquista da democracia, anos duros para a democracia. Estamos aqui neste ponto. Provavelmente
Portanto, é isto que vou dizer, não é político, além do reconhecimento para ela, que foi um dos homens essenciais em Sevilha, nos primeiros anos de democracia. Eu tenho a vontade de dizer que este evento, que é também um ato, um evento íntimo, mas estamos num local internacional íntimo, fazer uma homenagem a um amigo nosso que está a passar muito mal no hospital por causa da pandemia. E lembrá-lo aqui como se fosse uma espécie de estratégia ou de ato mágico para ele poder sair da situação na qual ele está agora, porque foi um homem muito importante na construção da democracia nos primeiros anos, trabalhando ativamente. E pensar que ele está na cuidados intensivos é muito duro. O seu nome é António Falcón, fui diretor da Escola Al-Jarafe e eu queria enviar-lhe os meus melhores desejos, porque não podemos prescindir de pessoas tão valiosas. E pelas tuas palavras, as que disseste agora, podemos percebemos de facto que não tudo foi atingido. E as pessoas que nos anos 60 e 70 que são suas vidas, seus trabalhos e também nas lecciones que empezaram naqueles anos, são um muito bom exemplo para nós e para as gerações mais novas. Estamos aqui com a Dulce Maria e estamos convocados pelo conceito de intrepidez. Acho que a Dulce se pode reconhecer sob esse conceito, e se calhar todas as pessoas que estão aqui, e não só as mulheres, também os homens, na intrepidez que tão necessária num mundo tão confortável. Querem que nos tornarmos teimosos, indiferentes, e confrontados com isso, podemos dizer que somos intrépidos, temos coragem, transportamos consciência e razão. E dito isto, eu queria falar, não um conto, não é porque faz parte da realidade, mas eu acho que se calhar poderíamos, a partir daqui, iniciar a conversa com a Dulce Maria Cardoso. Caiam bombas sobre Londres, mas a Royal Shakespeare Company representava, se calhar, o rei Lear. O primeiro-ministro, Winston Churchill, esteve ali e foi criticado por isso. Teatro em tempos de guerra, teatro em tempos de crise, o escândalo foi espantoso e a indignação social crescia. Mas, muito calmado, o Churchill respondeu: se não é para defender a nossa cultura, então qual é a razão de fazer a guerra? De ir à guerra. Perante o avanço do nazismo e o seu significado, a pluralidade social e cultural devia ser defendida. E que tem a ver isto com o que nós vivemos agora? Se calhar temos a pergunta na cabeça. Eu acho que muito. A crise da pandemia tem demonstrado que somos fracos, que um vírus pode acabar com a nossa vida e com a economia, acabe com a sociedade, do conforto onde morávamos. Um vírus, a pandemia, nos desconcierta. Um vírus, a pandemia, cria confusão e repentinamente, de repente, torna-nos vulneráveis. Mesmo percebemos que uma pandemia como esta pode acabar com a nossa civilização de uma maneira.
O Paul Valéry dizia que agora nós, as civilizações são mortais. Acho que nunca estivemos tão perto de olhar para como a civilização poderia ser mortal se não confrontarmos com as consequências desta crise. E desta Fundação das Três Culturas estamos a apostar pela pluralidade cultural e também porque vai ser uma tarde com duas línguas, a portuguesa e a espanhola, e vamos utilizar estas duas línguas para manifestar, para sublinhar que sem cultura somos muito mais fracos, que nestes tempos de peste, de pandemia, devemos insistir em projetos que olhem para o presente e para o futuro, que reforcem a ideia de serem cidadãos habitados pela literatura, mas também por iniciativas como a curiosidade que nos alimenta, pelo poder mais glorioso que pode haver na Terra, que é o poder de observação. Poder de observação. O melhor poder que cabe na Terra, atribuído normalmente às mulheres. E que eu hoje, de alguma maneira, queria atribuir a Dulce, porque Dulce tem um poder de observação que tem demonstrado de largo nos livros que tem escrito até o momento e os que eu espero que ela escreva no futuro. Dulce Maria Cardoso é uma portuguesa de uma zona chamada Trás-os-Montes. Ela viveu na Angola e não é uma andota, não é um ponto sem importância na sua vida. Fui advogada, deixou o direito para escrever e agora ela vai exprimir que urgências levaram-na a escrever. Escrever dessa maneira. Ela não é uma grande escritora de Portugal, uma grande escritora do mundo. Escreve desde a sua realidade, que a realidade é multicultural, a realidade da Angola, da África, a realidade europeia, mas é lida, tendo que conhecer a realidade da Latinoamérica, temos. Encontramos-nos em alguns países da América Latina, também do Norte, eu posso dizer que ela é muito, muito amada, muito seguida e foi traduzida a muitas línguas. Que se puede decir, ah, qué bien, es una autora buena, está traducida. No, bom, vamos podemos dizer, é uma boa autora, tem sido traduzida, mas para traduzir uma autora, deve ter uma série de mecanismos que os países ricos têm e os países pobres não têm. Portugal não é um país rico, mas em termos económicos não é um poder mundial. E o facto de uma autora portuguesa conseguir atingir bater na porta das editoriais dos Estados Unidos, do Canadá, da América Latina, da Grã-Bretanha, para isso é necessário um nível de qualidade muito grande e também, se calhar, um bocado de boa sorte. Porque não há uma indústria por trás a apoiar isso. Não há esse pluralismo. A cultura tem uma máquina de gerar música, de fazer dinheiro, de fazer filmes e romper, quebrar isso com uma proposta diferente é o que é mais válido. E é por isso porque eu queria apresentar a Dulce dessa maneira. Não te vou dizer agora boas tardes. Não vou dizer agora muito boa tarde, porque após de haver-te chamado guapa, bela, para mim é se calhar um bocadinho pouco demais. Mas há uma coisinha que eu queria perguntar. Como é que estás? E se concordas com o Winston Churchill?
Bom, primeiro, boa tarde. Bueno, é um prazer estar convosco. Não te ouvimos. Em primeiro lugar, boas tardes. Olá, sim, me ouve? Sim, é um prazer estar convosco. É um prazer estar com vocês. E tenho muita pena de não estar aí pessoalmente. Tenho muita pena de não estar pessoalmente, mas tenho esperança que um dia, em breve, possamos outra vez estar todos juntos. Como é que eu estou? Estou bem. Não, pessoalmente, não, a pandemia não me está a atingir muito. Estou de saúde, que é um privilégio neste momento. Portugal, os números são terríveis e, portanto, nenhum cidadão pode estar bem. Concordo plenamente com o Churchill. Acho que quando se acabar a cultura, acaba-se tudo. E, portanto, é talvez a única arma que temos contra esta pandemia. Agora que toda a sociedade está desconstruída, estamos numa espécie de suspensão que, ao contrário de uma guerra, o vírus não tem moralidade. Portanto, nós não estamos a lutar contra o bem e contra o mal. Nós estamos a lutar com um inimigo que não tem moral. É um inimigo biológico. E, portanto, isto é muito novo na história da humanidade. Porque já houve, evidentemente, outras pandemias, outras pestes, mas não estávamos todos em contacto ao mesmo tempo. Não tínhamos um contacto tão estreito entre todos no planeta ao mesmo tempo. E, portanto, é a primeira vez que estamos unidos pelo medo. O medo é, se calhar, o esperanto que nós não soubemos inventar. É esse idioma, esse esperanto que não conseguimos inventar. E como é que vamos sair daqui? Acho que ninguém sabe neste momento, mas já sabemos que nada será igual. Já sabemos que perdemos a inocência. Como a Pilar dizia há pouco, temos agora consciência da nossa fragilidade. E eu penso que esta pandemia, mesmo que para o ano se descubra a vacina, vai ter efeitos semelhantes aos ataques terroristas ou à SIDA dos anos 80. A vida vai continuar, mas não vai continuar da mesma maneira. A vida vai seguir, mas não vai seguir da mesma forma. A cultura tem que ter um papel fundamental na reconstrução do que nós queremos fazer. Nós não podemos continuar com a lógica economicista e consumista que tem orientado a nossa vida. Não podemos continuar a tornar os cidadãos seres úteis. Não podemos continuar a tornar os cidadãos seres consumidores. Nós temos que devolver ao cidadão a capacidade de pensar e de se revoltar. Uma pessoa que não tenha dinheiro, que trabalhe mais de 12 horas por dia, que alimente, tenha filhos para alimentar, não tem reunidas as condições, não lhe é exigido que seja um pleno cidadão. Não se lhe pode exigir que seja um cidadão de pleno direito, com plena consciência. Ele é um cidadão de pleno direito, não tem é tempo nem condições para exercer. E por isso temos que mudar, penso eu que aproveito, é muito difícil parar uma máquina em funcionamento, mas o vírus parou-nos. E uma vez parado, eu acho que devíamos aproveitar para repensar como é que isto agora deve ser. Li muitas vezes nas redes sociais a frase "éramos felizes e não sabíamos". Discordo. Nós éramos infelizes e tínhamos a obrigação de saber. Não, eu não estou de acordo. Creio que éramos infelizes e tínhamos a obrigação de saberlo, de ser conscientes disso. Dulce,
dices, Dulce, disseste, vivimos em torno ao medo. Vivimos em redor de describir, ao medo. E nesta sociedade ahora, na qual estamos a viver, de onde que vimos e onde que estamos agora, consegue trabalhar, consegue ler, consegue viver, ou encontra-se com essa espécie de confusão, de desorientação que lhe impede chegar ao fundo, quando é tão necessário agora? Eu já tive várias fases, já vai 7 meses disto, não é? Portanto, ao princípio eu estava completamente paralisada e viciada em notícias. Passava a vida a ver as notícias. Depois comecei a tentar racionalizar, perceber que isto não ia mudar tão cedo, e comecei a tentar racionalizar. E comecei a ficar mais calma e mais capaz de escrever. Ainda não consegui voltar ao romance, que é um corpo mais longo, mas já escrevo com mais facilidade as crónicas que tenho que escrever. Com a produção que fazia, mas consigo escrever o que me toca. De qualquer maneira, eu penso que nós todos precisamos de recuo para ficcionar. Penso que só daqui a uns anos, e uns bons anos, se produzirão obras literárias ficcionadas sobre a pandemia. O que se está agora a fazer muito é de teor ensaístico, ou então uma espécie de registro muito próximo do jornalista. Um ensaio muito cercano ao periodismo, o que se está escrevendo sobre a atualidade. Porque a ficção necessita de tempo. Na verdade, a ficção é uma sublimação do real. A ficção é uma sublimação da realidade. E nós, neste momento, estamos demasiado imersos na realidade para a podermos sublimar. Na realidade para poder conseguir essa sublimação. Vamos agora a falar de tua obra e de tu ofício, deste ofício de tinieblas, que es escribir, pero antes me gustaría todavía hacerte una pregunta de alguna manera relacionada con la época que estamos viviendo. He dicho antes que las mujeres disponemos de un extraordinario poder a lo largo de la historia, que es el poder de observación. Es verdad que ese poder no se concreta con que haya pinturas en los grandes museos del mundo, no hay pinturas de mujeres, que en la Biblioteca Universal haya poquísimos libros de mujeres. Inmediatamente aquí tenemos que pasar a recordar a Virginia Woolf cuando nos habla del cuarto propio, cuando ella estaba haciendo su tesis y fue a consultar obras de mujeres y no encontraba en las bibliotecas universitarias de Inglaterra por excelencia. No hay escultura, no hay ciencia, no hay filosofía. El otro día asistí a un acto maravilloso en Portugal, donde se daba un premio literario a una gran persona que hizo un recorrido por la historia de la literatura magnífico y no citó a ni una sola mujer, porque desde Sócrates, Platón, para acá, en el pensamiento no estaban las mujeres. Entonces, quiero decirte a ti como escritora, con la ambición que tienes de llevar la pulsación de la vida a cada página de tu libro y a cada personaje, ¿cómo entiendes esa marginación histórica de las mujeres? El primer sentimiento que tive é de raiva e frustração. No sentido de cedo me apercebi que o mundo não era igual para homens e para mulheres. E fiquei muito revoltada com a injustiça. E depois comecei a tentar trabalhar isso, a tentar que a minha condição, eu sou mulher e escrevo como mulher, que não fosse
que me fosse o menos possível prejudicial. Isto é uma coisa horrível de dizer, mas era todas nós, mulheres, a certa altura nos vigiamos. As mulheres nos obsessionamos em algum momento. Porque não é só a questão de sair à rua com a saia curta, ou ter comportamentos que os outros acham menos dignos, é também no pensamento. É uma espécie de ter de pedir autorização ao clube dos homens para poder pensar. E houve uma altura que eu decidi pura e simplesmente ignorar e dizer: eu estou aqui de pleno direito. E quer queiram, quer não, vão ter de me ouvir. E portanto foi nessa altura que eu acho que me senti muito mais livre. Agora, sei que é muito diferente ainda hoje escrever como homem e escrever como mulher. As oportunidades são diferentes. Mas isso, cada vez mais eu escrevo sobre aquilo que dizem ser os temas femininos. Não é gratuito que a Eliette, logo nas primeiras páginas, tenha longos parágrafos sobre a menstruação. Que em alguns de meus livros haja parágrafos muito largos sobre a menstruação. Não é por casualidade. Portanto, é verdade que foi feito um longo caminho. A arte é uma forma de poder e, como todos os poderes, as mulheres tiveram arredadas deles, desenvolveram o tal sentido de observação de que falavas há pouco, que mais não é do que a tal intuição ou tal sexto sentido. As mulheres ficavam paradas e os homens iam para a guerra, iam buscar comida, e as mulheres ficavam obrigatoriamente paradas. É muito difícil nós, ao mesmo tempo, sermos atores e espectadores, no sentido de pensarmos e observarmos a realidade. Os homens, para mal deles também, foram muitos anos os atores, não é? E perderam a tal observação da realidade. Que as mulheres, porque lhes era negado o papel de ator, ficaram enquanto observadoras a desenvolver esse poder que muitos chamam o sexto sentido. Esse poder que a los que muitos se referem como um sexto sentido. De qualquer maneira, penso, e eu gosto, eu sou uma otimista, penso que nós estamos no bom caminho. Penso que desde que eu nasci, a realidade é completamente diferente. Ha cambiado muchísimo. E isso dá-me esperança. E isso, por supuesto, que me llena. Y fue porque eras capaz de observar esa realidad y porque eras consciente que el mundo podía mudar en ti por lo que te hiciste escritora. ¿Por qué te hiciste escritora? ¿Cuándo? ¿En qué momento? ¿Y qué demonios te empujaron a este oficio? Yo decidí muy cedo, de una forma muy infantil e ingenua. Eu decidi ser escritora por um enorme desconforto. Foi quando voltei de Angola para Portugal, então metrópole, e como a realidade era tão insustentável, eu comecei a inventar histórias que tornavam o dia-a-dia, o cotidiano, mais um bocadinho melhor. E decidi, quando percebi que só precisava da minha cabeça para criar esses mundos onde eu me sentia melhor, eu disse: é isto que eu quero fazer o resto da minha vida. E depois tive um percurso muito ingênuo também de entrada na literatura, porque eu cresci numa casa sem livros, os meus pais não tinham o hábito de ler, não tinha amigos que liam, e portanto foi um processo muito solitário de perceber como é que eu me podia tornar escritora. As minhas perguntas às professoras do início da escola secundária era: qual é o curso que eu tenho que tirar para ser escritora? Que classes tenho que seguir para convertir-me em escritora?
E as professoras diziam, ah, pode ser qualquer um, até pode não ser nenhum, e isso enchia-me de angústia. Como é que eu ia, se queria ser médica havia curso, para ser engenheira havia curso, e como é que não havia curso para ser escritora? Para que fueras engenheira, fueras médica, não havia para que fueras escritora. E então houve um dia, por acaso, tinha eu 14 anos, estava a ver um filme, e nesse filme havia um escritor, uma personagem que era escritor. E ele escrevia à máquina. E ele escrevia à máquina? Sim, e estava sempre aqueles grandes planos da máquina. E eu pensei, ora, aí está, é este o curso que eu preciso tirar para ser escritora. E então passei... Não descansei enquanto não tirei o meu curso de datilografia. E era muito jovem, os meus amigos estavam todos na praia. E eu estive fechada das 9 às 5 numa escola de datilografia que se chamava O Meu Futuro. Que se chamava Mi Futuro? Sim, sim. E quando me perguntavam, as minhas colegas eram todas mais velhas, não é? Tinham todas mais de 20 anos, muitas delas já casadas e com filhos. Mas o que é que estás aqui a fazer? E eu dizia muito orgulhosa, eu estou aqui para ser escritora. Estou preparando-me para ser escritora. E depois, quando tirei o curso, ainda hoje me dá muito jeito porque escrevo com os dedos todos. A dia de hoje estou muito orgulhosa de que escrevo com todos os dedos. E eu percebi que continuava sem saber escrever, sem saber como escrever um livro. E então comecei a ir para a biblioteca de Cascais e na altura, como não sabia ler, não conhecia nada, eu achava que... Eu vi umas senhoras a comentarem um livro, muito entusiasmadas, e uma delas até estava assim a chorar. E então eu achei que queria ser uma escritora como aquela que tinha escrito aquele livro que tanto emocionava aquelas senhoras. E a autora desse livro era a Corinne Telhado. E durante muito tempo, para mim, a Corinne Telhado era a melhor autora do mundo. Porque, apesar de eu me amassar com os livros dela, que aquilo era sempre a mesma coisa, não é? Amores, traições, divórcios, gravidez, aquilo era um universo muito fechado. Sempre as mesmas tragédias. Eu achava que ela era muito vendida, era muito requisitada, e eu achava que aquilo é que era uma escritora. Que aquilo era o que tinha que ser. E depois, como eu digo muitas vezes, foi da ordem do milagre. Eu, a minha casa era longe da biblioteca e os livros da Corinne Telhado eram muito pequeninos. E então eu um dia disse, vou levar um livro mais maior para me poupar idas e vindas à biblioteca. E foi por acaso que eu levei para casa um livro muito grosso, que vinha a saber mais tarde que era o Dostoiévski. E como eu digo, foi da ordem do milagre de ter ficado mais inquieta com o Dostoiévski do que com a Corinne Telhado. Ou seja, comecei depois a ler mais livros parecidos com o Dostoiévski. E me plantei tirar mais por a linha de livros que se pareciam aos de Dostoiévski. Dulce, ou seja, de momento para recopilar. Primeiro passo para ser escritor, mecanografia. Segundo... Y te tengo que decir que no eres la única, ¿eh? Porque creo que fue Mario Vargas Llosa, alguien me lo podrá confirmar en la sala, pero creo que fue Vargas Llosa que escribió algunos ensayos estupendos sobre Corinne Telhado. Y luego ya, por favor, entremos en Dostoyevsky, tal vez para seguir, porque luego tú seguiste leyendo y de hecho, por ejemplo, en este último libro que estamos presentando, de Tolstoy veo bastante. Me da la sensación que de Dostoyevsky pasaste a Tolstoy. Pero sí, existen esos pasos, pero síguenos contando. Ya has accedido a la biblioteca, ya empiezas a tener tus propios libros y ahora empiezas a escribir en tu máquina.
¿Qué hay dentro de ti? ¿Qué quieres sacar? Eu acho que a minha tentativa, o gesto criativo em mim, é sempre a tentativa de me ampliar e de chegar ao outro. De ao ser outro, chegar aos outros. Escrever é um bocadinho brincar a Deus. Fazemos com que as pessoas se apaixonem, matamos umas, salvamos outras. E há muitas características no escritor comuns a Deus. Somos omnipotentes, mas acho que um escritor também tem que ter outra qualidade normalmente atribuída a Deus, que é a de invisibilidade. Eu agrada-me que pensar que as pessoas se relacionam mais com as minhas personagens do que comigo, autora. Gosto muito deste exercício de viver outros, de ser outros. E, portanto, eu não sei exatamente o que procuro. Acho que é uma maneira de compreender o mundo. E para entender o mundo, eu tenho que entender necessariamente o outro na sua múltipla diversidade. Ao outro, ao próximo, dentro de toda a sua diversidade. E acho que é isso que eu pergunto. Agora, eu também entendo que a literatura que há, que o leitor tem de se divertir. O leitor se tem que passar bem. Eu não acredito na literatura aborrecida. Eu acho que tem que ser a conjugação entre... Porque ler também tem de ser um prazer. Não acredito... Há outras maneiras, como o ensaio ou a política, de combater em termos sociais questões que eu gostaria de ver resolvidas. Mas não acredito que a literatura faça isso de forma direta. Não creio que a literatura pueda fazer isso de uma maneira direta. ¿Escribes, te atreves a escribir porque sabes quién eres o escribes porque intentas saber quién eres? Esa es una buena pregunta. Vaya con la pregunta. Yo acho que escribo porque no tengo miedo de descubrir quién soy. acho que escribo. Porque não tenho medo. Eu acho que é preciso uma grande coragem para se escrever. Não quero dizer com isto que eu sou corajosa, mas é uma espécie de coragem suicida. Porque, por um lado, aquilo que a Pilar disse é muito significativo. Portugal é um país com poucos meios e escrever já é uma aventura, não é? Por outro lado, em termos emocionais, viver durante anos a brincar, a ser outras pessoas, deixa marcas. Deixa certas cicatrizes. E é um trabalho também muito solitário, não é? Não há uma possibilidade de partilha enquanto não está feito, enquanto a página não está escrita, tudo se passa na nossa cabeça. Há terminado, porque tudo está no interior da nossa cabeça. Estamos apresentando um livro que es Eliette, que en España, en Portugal, esta es la edición portuguesa, en España se ha traducido como La vida normal, y que es el último libro que ha escrito Dulce. Aquí, de alguna manera, son cuatro generaciones, unas más tocadas que otras, de mujeres. Está Eliette, está la madre, está la abuela, pero también están las dos hijas. Pero antes de entrar directamente en este libro, que vamos a entrar, porque además hay muchas preguntas del Club de Lectura relacionadas con este libro, a mí me gustaría saber en qué piel te sentiste mejor, cuando interpretas a un adolescente como Rui en El Retorno o cuando interpretas a una mujer que va a cruzar la vida siendo nieta, siendo hija, siendo esposa, siendo amante y siendo madre.
¿Qué te resulta más cercano, más fácil, el adolescente que intenta entender el mundo en el retorno o esta mujer que la vida ya se le ha caído encima? Foi mais difícil chegar ao registro do Rui. Estava mais longe de mim, não é? Eu lembro-me de... Estava na Alemanha quando escrevi o retorno, uma residência literária, e havia um parque ao lado da residência, e eu gosto muito de caminhar, e todos os dias caminhava muito, horas, e quando chegava à casa lia o que tinha escrito, e via sempre a escrita de uma mulher, mais velha, mais nova, mas era sempre uma mulher. E só quando eu desisti do Rui, de alguma maneira, é que o Rui apareceu, ou se deixou revelar. Nesse sentido, ser rapaz e adolescente foi mais difícil, porque há todo um imaginário que eu não tive, e que tive de inventar e tornar credível. Mas... toda a vida da Eliette eu também nunca tive, nunca tive aquela realidade familiar, não tenho aquela profissão, não tenho filhos, não tenho avó, quase não conheci a minha avó, portanto, nada daquilo tive. Mas o importante nisto não é tanto a situação, digamos, não é descrever as personagens assim, por género ou por... ligações familiares, é aquilo que as personagens representam. E, por exemplo, O Retorno é um romance sobre a perda. E eu perdas tive muitas e grandes. E, portanto, eu acho que estou habilitada a escrever sobre a perda em várias, digamos, desenvolvê-la em várias personagens. Sobre a Eliette... É um romance, entre muitas outras coisas, também sobre este ato de resistir, que é viver a vida sendo mulher. Isso eu também sei muito acerca disso. Viver a vida como mulher, e sei muito disso, por supuesto. E, portanto, acho que é mais sobre categorias, não é? Quando eu estou a escrever, eu penso sempre nas categorias, em termos de sentimentos e de emoções, a que eu tenho de aceder. Lembro-me sempre de um episódio quando eu escrevi o meu segundo romance, que é Os Meus Sentimentos, cuja personagem principal é uma mulher muito gorda. E quando eu fui apresentá-lo à França, num dos encontros estavam umas senhoras muito gordas nas primeiras filas. E quando me viram, ficaram muito desiludidas. E uma delas, no fim, perguntou-me, já foi gorda? E eu disse, não. E conhece alguém muito gordo? E eu disse, não. E ela disse, é muito estranho, porque pensa como uma pessoa gorda. E ela estava a sentir-se traída, assim, como se tivesse sido enganada. E eu disse-lhe, eu não preciso de ser gorda para saber a humilhação que diariamente um gordo sofre. Porque eu já senti essa humilhação por outras razões. Portanto, eu a partir daí é uma espécie de plasticina que eu posso adaptar a qualquer situação. Em esta novela, em Eliette, destas quatro generações, é a culpa, é o rencor, es el amor, es el sexo, es el amor no expresado con la fuerza o con la virulencia con la que puede introducirse, pues no sé, el cheiro de aceite de cedro, por ejemplo. Es decir, estás viviendo en el amor y sin embargo el amor no se expresa de esa manera, pero cruza toda la vida. Bueno, no les voy a decir mucho de una novela que han leído y sobre la cual ustedes han tenido la posibilidad de preguntar, y vamos a pasar a las preguntas, pero yo les quiero decir que si han leído esta y les ha gustado, se van a hacer fanáticos de Dulce, y que por favor lean a continuación El Retorno. Es otro registro completamente distinto, como ella nos acaba de explicar. Nosotros en España no tenemos la vivencia del retorno que se tiene en Portugal y que muchos portugueses tampoco tienen y que gracias a tu novela están descubriendo. O sea, es increíble que esta novela, que se escribió en el 2011,
cada día va ganando nuevos lectores porque es una forma de conocimiento de la sociedad contemporánea. Entonces, hubo la revolución del 25 de abril, Portugal perdió el imperio colonial y hasta ahí todo bien, y lo que eran colonias se hacen países independientes y todo bien, y celebramos la independencia de Angola, de Mozambique, de Cabo Verde. Pero había una serie de portugueses que estaban allí y que volvieron a Portugal. Y esos portugueses de repente se encontraron que no tenían sitio en esos países, en Angola, que ella habla, que es lo que vivió, pero tampoco tenían sitio en Portugal porque eran molestos. Entonces, durante una serie de años hubo una incomodidad con esas personas, y esa incomodidad no expresada políticamente, está expresada humanamente y por la mirada de un adolescente. Políticamente, vamos, ni siquiera nombras a Mario Soares, que le llamas el bochecha, o sea, como el mofletudo, que es como él se le llamaba por otra parte y popularmente. Pero no tiene, no es un libro, no es un ensayo político, sin embargo, cruza toda la sociedad política y el momento político de forma extraordinaria. Yo no podría dejar de recomendar este libro, que está traducido al español y que tiene una muy buena traducción y que está publicada en esta editorial, La Umbría y la Solana, que es un empeño de un gallego con algún amigo de traducir los libros que las grandes editoriales no traducen, no ven, no son capaces, pero que son obras imprescindibles. Cuando vean un libro de La Umbría y la Solana, piensen que están enfrentándose a una gran obra, y de los primeros que publicaron fue este, yo me temo que para mal y para indignación de las grandes editoriales, que todos querrían tenerlo. Pero el que se presenta ahora es este, que yo no tengo la edición en español, la tienes ahí, ¿ves? Ya estamos hablando de una gran editorial como Seix Barral, y que está traducido por Jerónimo Pizarro, ¿fue? No. Ah, no. Por Rosa Martínez Alfaro. Bueno, es un libro también, es otro registro, es otra forma de ser nosotros, pero completamente distinto. Es decir, Portugal y España están al lado. No, somos seres humanos, cada uno distinto de los otros, y a la hora de escribir las referencias, los puntos de apoyo, la sensibilidad, es importantísimo descubrir las otras literaturas, porque nos damos cuenta hasta qué punto somos plurales y somos grandes. Entonces, ¿este libro es portugués? Claro que sí. Bueno, o no. También podría ser de otro país, pero sin embargo hay una expresión tan personal, tan propia, tan deudora de un mundo, ¿o no lo consideras así? Sim, eu, e aliás, isso aprendi com o José Saramago, entre outros, mas também muito com ele, que o local pode ser universal. Eu acho que nenhum autor terá tempo, ou poucos terão tempo, de saber sobre a qualidade ou a importância do seu trabalho. Chegar a saber a entidade final do seu trabalho. Porque, de facto, um livro demora muito tempo a fazer o seu caminho, e muitas vezes os êxitos imediatos não querem dizer que sejam bons, que sejam livros em termos artísticos bons. E então eu penso sempre que se nós não temos o tempo, podemos trocar o tempo pelo espaço. E se um livro meu agrada um espanhol, agrada um sérvio, agrada um inglês, é porque de alguma maneira eu estou a tocar em alguma coisa essencial. Há esta questão da condição humana. E por isso eu acho que eu sou portuguesa e que escrevo como portuguesa, não posso fugir disso, mas tenho a humilde pretensão de pensar que estou a falar de coisas universais. Que é o amor, que é a dor, que é a morte. Todos estes sentimentos que nos unem.
Y digo que este libro tiene un secreto que no vamos a desvelar, porque es posible que alguien no lo haya leído. Ah, ok. Pero ¿cómo se te ocurrió? Este livro foi pensado há vários anos, quando a questão me parecia mais lúdica do que me parece agora. Nós tivemos uma longa ditadura. O nosso ditador, ao contrário de Franco, é um ditador que conseguiu ser bastante amado e permanecer na memória dos portugueses, de alguns portugueses, quase como um herói. Há poucos anos, houve um concurso televisivo a tentar apurar qual era o português mais amado, e curiosamente o Salazar ficou em primeiro lugar, contra tudo, contra o Afonso Henriques, contra o Camões, contra a Amália Rodrigues, contra o Eusébio. Ganhou o Salazar, o que é impressionante. E quando eu comecei a pensar esse livro, era uma questão de identidade. O Salazar, que nunca teve herdeiros, ao que se sabe, deixou-nos herdeiros, deixou um povo de herdeiros, porque a revolução termina as manifestações mais agudas de um regime, não é? Terminou a censura, a polícia política, mas não muda as mentalidades. E são precisas gerações para mudar as mentalidades. Não cambiou a mentalidade do povo, apesar daqueles elementos negativos. E, portanto, de alguma maneira, nós ainda transportamos este... Há dois fantasmas que nós transportamos enquanto povo. Um é o Império e o outro é a ditadura, a longa ditadura salazarista. A ditadura tão larga, a ditadura salazarista. E eu pensei que era interessante pensar sobre isso. Agora, é nestes anos, a realidade mudou muito, porque aquilo que na altura para mim era apenas lúdico, que era o ressurgimento dos fascismos, neste momento está perigosamente mais real. É muito mais real, é mais perigoso. Em Portugal, agora, o André Ventura acabou de eleger dois deputados nos Açores, um partido muito aparentado à extrema-direita. E, portanto, às vezes penso que o corpo social tem o mesmo tipo de amnésia de que muitas vezes os corpos físicos têm. Chegado aos 80 anos, começam a esquecer tudo. As pessoas, a partir dos 70 anos, começam a olvidar tudo. E eu acho que é impressionante como é que nós, como sociedade, começamos a esquecer o que se passou na Segunda Guerra Mundial. E, portanto, o romance tornou-se tristemente mais aparentado à realidade. Por desgracia, se parece muito à realidade. Creo que me dice Olga que sería ya el momento de pasar a las preguntas que te han hecho tus lectoras y lectores de los clubes de lectura. Veo que tiene ahí unas cuantas, ¿eh? O sea, eso significa que han entrado en el libro con voracidad. Muchas gracias, Pilar. Muchas gracias al público. Yo quería también agradecerle aquí públicamente a Pilar el esfuerzo tan grande, lo intrépida que ella es para estar aquí con nosotros y vosotros también acompañarnos. Intentamos dar un entorno seguro y apostar por la cultura. Desde el Centro de Documentación generando lecturas del club, nos han pasado algunas preguntas. La Maloca, feminista de Berlín, que también nos siguen, y nuestro propio club. La primera pregunta, Dulce, que te agradezco muchísimo tu disposición y estar aquí con nosotros, aunque sea virtualmente. Muchas gracias. Obrigada, yo. Muchas gracias. La primera pregunta es, ¿qué opinas sobre la afirmación Una Madame Bovary en la era de Tinder?, que al parecer fue publicada en la revista portuguesa Expresso y que ha sido recogida por la editorial en la referencia del libro en su web e incluso en la faja del mismo. ¿Qué es que yo pienso de esa observación? Una Madame Bovary.
Foi um crítico, disse isso. Eu não pensei quando estava a escrever, evidentemente vou fazer a Madame Bovary na era do Tinder, mas é uma, como é que se diz, uma interpretação legítima. Foi um crítico do Expresso, José Mário Silva. Ele terá as suas razões para pensar isso. Eu gostei muito da Madame Bovary, foi um dos livros fundadores da minha personalidade, mas quando comecei a escrever e quando acabei de escrever e ainda estou a trabalhar neste romance que determinou outra maneira de escrever da minha parte, não pensei, vou pensar aqui, vou fazer uma atualização da Madame Bovary, não me passaria isso pela cabeça. Pues fíjate, en el Expreso te hablan de Madame Bovary, es decir, de Flaubert, y yo te he hablado de Tolstoy. Perdona, pero esta noche te puedes tomar una copa, ¿eh? O sea, puedes celebrarlo, porque yo he encontrado, sí, a Tolstoy. Sí, será más parecido, sí. Dulce, ahora desde Berlín, de la maloca feminista, nos llega esta pregunta, que ya hemos hablado un poco de los personajes, pero vamos de los personajes femeninos, pero vamos a concretar en esta pregunta precisa que te hacen. María, ¿qué mujeres de tu entorno o situaciones reales te inspiraron en la construcción de los tres personajes femeninos y cómo fue el proceso de construcción de cada una y de la relación que tienen entre las tres? ¿Hubo alguna que te costara más? As minhas personagens são todas inventadas. Mesmo quando eu vivi os mesmos factos históricos, como por exemplo o caso do retorno, que a Pilar falou, e que eu muito agradeço a Pilar ter falado, foi tudo inventado. Eu acredito realmente na ficção e no poder da ficção. Eu acredito mais na imaginação do que no registro, enquanto escritora, obviamente. Eu até aproveito para dizer que eu acho que também, sinal destes tempos, a ficção está em perigo. Porque antes, nos livros, não sei se aí em Espanha, aqui em Portugal, no início dos livros, dizia-se, todos os livros diziam, qualquer semelhança com a realidade é pura coincidência. Não sei se em Espanha também acontecia. Ou seja, o autor estava mesmo verdadeiramente orgulhoso de ter inventado aquele mundo que, por coincidência, se podia parecer com a realidade. Agora não. Agora os livros todos são baseados em factos reais. E se não são baseados em factos reais, anda-se à procura do que é que o autor viveu em relação àqueles factos. E, evidentemente, que eu, ao escrever as personagens, eu passo a ser elas, não é? Ou seja, eu passo a pensar como elas, e elas passam a existir em mim. Mas eu não sou nenhuma delas, não é a minha família, ou seja, elas existem numa espécie de mundo paralelo. Eu, em todo o processo da escrita, eu não acho que haja mistério. É muito trabalho, muita correção, no meu caso. As minhas primeiras versões são péssimas, tenho que corrigir muito. Há só um mistério que eu não sei explicar, que é o aparecimento das personagens. Como surgem os personagens? Eu não consigo perceber como é que estas pessoas imaginárias permanecem, porque passam pela cabeça várias pessoas imaginárias, mas a maior parte não permanecem. E depois há umas que ficam e que me começam a inquietar e que eu tenho que ir atrás. E, portanto, essa família, concretamente a Eliette, tudo começou, como sempre, com uma imagem. Uma mulher, eu comecei a ter uma imagem completamente inventada de uma mulher que fugia, nua, enrolada num lençol, e essa imagem começou-me a inquietar e eu comecei a ir atrás de quem era. E de repente, quando comecei a tentar descobrir quem é essa mulher que fugia enrolada no lençol, e de onde é que fugia,
e se me sentei a escrever, o que me pareceu, o que me parecia, como me apetecia escrever e que me parecia urgente escrever, era uma situação onde havia três mulheres, a avó, doente, desmemoriada, e a mãe e a filha. E depois a mãe e a filha não se davam bem e eu logo tinha um problema que era, mas porquê é que estão aqui mãe e filha se elas nem sequer se estão bem? O que é que estão aqui a fazer todas no hospital? Mas não consegui tirá-las, portanto tive que ir avançar até descobrir. Esse é o único mistério para mim na escrita, é como é que aparecem as famílias, de onde é que vêm, como é que... Porque para mim aparecem com características, não sei explicar isto muito bem sem parecer meia maluquinha. Não quero, me gusta explicar isto sem parecer meio louca. Eu uma vez tentei explicar a uma jornalista que dizia, eu disse, se calhar é parecido com aquilo que na infância temos, os amigos imaginários. Se parece aos amigos imaginários da infância. E depois a jornalista gostou da ideia e pôs assim no título da entrevista. Dulce Maria Cardoso tem amigos imaginários. Não, o que sim tienes, Dulce, es una, o por lo menos has tenido, dices que ahora ya no tanto, pero has tenido una capacidad, una memoria fotográfica, ver una página, ver una situación y poderla describir. Esto es una cosa portentosa, o sea, quedarse con páginas enteras, con situaciones enteras. Entonces, esto has acumulado cantidad de imágenes que evidentemente en algún momento tienen que ir escapándose de tu interior, porque ese es un fenómeno realmente extraordinario que muy pocas personas tienen, que yo no sé si es una bendición o es una maldición, no lo sé. Acho que é mais uma maldição. O direito ao esquecimento é fundamental. Eu agora já não tenho tanto, porque fui perdendo, também acho que tenho que ser treinado e também porque a vida se vai encarregando de mudar para outros sentidos, nomeadamente, mas em criança sim, em criança eu tinha memória fotográfica. Criança e adolescente tinha memória fotográfica. Ainda tenho uma muito, muito boa memória e não é bom. Também tenho uma bastante boa memória e não é bom. Seguimos aquí con La Maloca en Berlín y quería saber cómo ha sido recibida tu novela entre los lectores más jóvenes que no han vivido los años más oscuros de la historia de Portugal. ¿Y crees que se hace suficiente ejercicio de memoria histórica actualmente en Portugal, tanto a nivel público como en el ámbito privado de las familias, Dulce? Eu acho que os leitores, infelizmente, os leitores mais jovens não estão a ler o tipo de romance que é a Eliette, ou seja, são poucos os leitores. Eu não sei o que é que se entende por mais jovens, se é a idade das filhas, de 15 a 16 anos. Esses leitores não estão ainda a ler a Eliette, estão a ler outras coisas mais parecidas com Harry Potter e assim. Os mais velhos, os de 20 e tal, 20 e tal, 30, reagem com estranheza, com uma espécie de medo de que aquilo possa acontecer, de que aquela vida monótona e desesperante da Eliette possa acontecer. É talvez na faixa dos 40, 30 e muitos, 40, 50, que há uma maior identificação com a personagem. Curiosamente, é um livro que os homens também fazem muitas perguntas sobre ele. É curioso. É como se tivessem acesso a um universo desconhecido. Ahora una pregunta que también nos hacíamos en el club cuando nos reunimos aquí, el club de la Fundación, tres con libros. Se preguntaban si Saramago ha sido para ti, que lo has nombrado antes, un referente, porque varios lectores al leer la forma en la que escribes La vida normal le ha recordado la forma de escribir de Memorial del convento de Saramago. No sé qué, ya que tenemos también aquí a Pilar, ¿qué podrías decir? O Saramago foi uma referência para mim, pois claro que foi, não só por tudo, não só pelos livros que escreveu e acima de tudo
pelos livros que escreveu, mas também pela conquista da vida dele, não é? E pela maneira como ele conseguiu conjugar a escrita com uma atividade cívica. E é um exemplo. E também foi ele que abriu em grande parte as portas à literatura portuguesa ao ganhar o Prémio Nobel. Portanto, sim, eu tenho uma dívida para com o Saramago. Acho que todos os escritores têm. Ainda me lembro perfeitamente da alegria que senti quando ele ganhou o Prémio Nobel, que foi muito aparentado de uma alegria familiar. Eu, nessa altura, eu ainda não tinha publicado uma linha, quando o Saramago ganhou o prémio, e não tinha sequer publicado. E, portanto, foi assim uma espécie, isto é possível, isto acontece. Agora, a escrita, isso eu já não sei bem. Não consigo ter uma percepção sobre a minha escrita. Talvez, eu acho que eu mudo muito livro para livro e acho que, por exemplo, nos pontos também mudo muito, porque de alguma maneira eu tento adaptar a linguagem àquilo que estou a contar. E as referências que me vão dizendo são de autores muitas vezes contraditórios, que são nada semelhantes entre si. Contraditórios. Mas sim, se é parecido, só pode ser um elogio, mas não consigo reconhecer isso. Se parece a minha escritura a la de Saramago, en ese caso, pues lo tomo como un elogio, pero vamos, que no lo sé. Puedo intervenir, me está diciendo Olga que nos van a cortar de un momento a otro la comunicación. La tecnología es así, pero como ella ha nombrado a José Saramago y antes había salido también, quiero decir que tú tienes tu estilo, que es un estilo propio, naturalmente, así como José Saramago tenía su estilo propio. Es una característica de los buenos autores. Pero quiero decir que sí hay un universo que les une. Y tan es así que cuando José Saramago murió y se iban a hacer una nueva edición de libros, se tuvo la iniciativa de que las portadas de los libros estuvieran escritas con la letra de una serie de personas del mundo de la cultura en portugués. Podían ser músicos, arquitectos, creadores en portugués y que asumían el escribir el nombre del libro. Era una forma de darle y decir yo también estoy aquí. Y quiero decir que una de las primeras personas que vino a escribir con su letra el nombre de un libro fue Dulce María Cardoso. ¿Por qué? Porque estuviera en la estela de Saramago en absoluto, porque era una creadora de las lenguas que se hablan en portugués, que hay muchas formas de hablar portugués en Brasil o en Angola o en Mozambique o en Portugal, siendo distintas formas son en portugués. Ella escribe en portugués, independientemente de que esté traducida a todo el mundo, tiene voz propia, como he dicho, y obra para llegar a todos los corazones y a todas las personas. Y ha sido un privilegio contar contigo esta tarde, contar con todos ustedes aquí, contar con quienes nos están viendo desde fuera. ¿Y cómo habría alguna palabra más que gracias o que obrigada? Pues no lo sé. Pero en cualquier caso, ¿por qué no terminamos, si Olga nos lo permite, bendiciéndonos tú, cerrando tú desde ahí, desde Lisboa, para las tres culturas y para las personas que nos están viendo? Eu neste momento, além de agradecer mais uma vez, foi um prazer estar convosco e desejar que para o ano possamos estar ao vivo, agradecer a apresentação do livro, o interesse no meu trabalho, a energia criativa da Pilar. A única coisa que eu posso desejar neste momento, primeira coisa é que se cuidem uns dos outros,
porque nós vamos precisar de uma enorme rede de solidariedade nos tempos que aí vêm. E, portanto, é o que eu posso desejar mais, é que cuidemos uns dos outros. O único que posso dizer é que cuidemos os uns aos outros, que se cuidem os uns aos outros. Muito obrigada. Muito obrigada. Yeah.